Hotel Colonial Plaza, em parceria com Jeremias Rodrigues Imóveis de Alto Padrão, promoveram uma festa para homenagear as secretárias. Parabéns a todas as secretárias que desempenham um papel extremamente importante dentro das empresas, que fazem as coisas acontecerem e agem como facilitadoras junto a seus executivos. Parabéns, desejo sucesso e que vocês consigam galgar dia após dia, né? Vitórias aí nas rotinas de trabalho. Para nós é fantástico, né? Eu digo assim, como a frente dos eventos e da parte comercial do hotel, é muito gratificante, porque veja só, a secretária é a sua parceira. Elas são as nossas verdadeiras parceiras, que estão aí com a gente anos e anos. Parceiros como grandes empresas, que é Gerdau, Confab, Novelis, Pisani, Total Lubrificantes, entre outras e outras. Volkswagen, LG. Então é um prazer muito grande, porque essas meninas, eu falo meninas porque elas são maravilhosas, né? Minhas queridas secretárias, vocês são, como diz o Félix, meus doces. Vocês são minhas parceiras, minhas amiguinhas, não só minha, eu falo minhas, mas são do hotel, né? Vocês ligam, reclamam, às vezes são chatinhas, na maioria são muito legais, porque às vezes nós é que damos as nossas gafezinhas, né? Porque é normal, todo mundo tem isso. Mas eu quero agradecê-las muito por deixarem seus lares nesta noite fria para vir comemorar esse dia lindo que é o Dia da Secretária. Parabéns a todas e quero dizer que o Colonial Plaza está muito satisfeito com a parceria que nós temos e queremos continuar assim e melhorar a cada dia. Elas alegram a nossa vida, elas trazem os seus funcionários, elas vêm almoçar, elas vêm tomar um café, vêm prestigiar. Nós acabamos se tornando amigas de muitas delas, então elas merecem. A ocasião contou com exposição de artigos como bolsas, perfumes, entre outros produtos. O mundo de hoje gira em torno da moda, gira em torno das aquisições, do consumo, de se vestir bem, de se alimentar bem, um bom perfume. Então aqui nós temos vários parceiros, a Mary Kay, tem a parte da Mônica Sanches, parte de couros, né? O hotel, que é belíssimo, né? E abriga grandes executivos, engenheiros que vêm para o Vale trabalhar. Então, assim, são os parceiros aqui, né, mostrando o seu trabalho, mostrando os seus produtos. É uma grande honra poder estar representando a nossa empresa aqui, poder compartilhar desse momento. Quem participou prestigiou muita música e dança. Para curtir a nossa vida. Geralmente a nossa vida fica em prol de outras pessoas e a gente nem percebe, né? Que no dia a dia nosso a gente acaba se... não percebe a importância que tem. Um evento desse é bom para lembrar que muita coisa que passa dentro de uma empresa passa por ali por nós e nem a gente nem se dá conta disso. Ser secretária é ter sigilo, discreção, é saber lidar com todas as consequências que vem de fábrica, de problemas, e ser um filtro para não precisar chegar tudo no nosso diretor. Então, assim, quando a gente consegue fazer esse filtro, a gente tem uma responsabilidade enorme, porque são vários assuntos. Parabéns a todas as secretárias do Brasil.